Hoje nós vamos fazer um prato simples com um nome extremamente invocado. Coca au vin com cebolinhas e cogumelos caramelados. Porque lugar de homem é na cozinha. Vamos lá. Ingredientes para o coca au vin. Farinha de trigo para empanar. 750 gramas de frango em pedaços. Óleo de canola para fritar. Um dente de alho amassado. 2 colheres de sopa de conhaque. Vinho tinto seco. Caldo de aves. Um buquê garni. Salsinha picada. E sal a gosto. Nós vamos começar a brincadeira nossa salgando os pedaços de frango. Ó, pedaços grosseiros. Aqui, ó. Um peito com uma asa junto, tá? Os cortes grosseiros. Não precisa ser nada muito delicadinho. Cortes grosseirões. E nós vamos salgar. Aproveita para salgar bem, né? Aqui, porque você não vai ter segunda chance aqui. É errado, né, o pessoal colocar sal na farinha onde você vai empanar. Não devemos fazer isso, tá? Então, a gente precisa salgar, põe o sal necessário, e aí nós vamos empanar. Vamos empanar na farinha de trigo, olha lá. Os pedaços de frango, ó, grosseiros, ó, tá vendo? Bem rústico, nada, né? Ó. Vamos empanar bem empanadão aqui, ó, na farinha de trigo, batidinha, e vamos em frente. Empanar direitinho, todo mundo aqui, ó. Dá umas batidinhas pra você tirar o excesso de farinha, tá? Não quero aquela camada grossa de farinha, né? Aqui, ó. Nesse ponto, pessoal, nós vamos entrar com o óleo. O óleo suficiente pra gente preencher o fundo da frigideira. Olha lá. Preencheu. Fogo alto. Fogo alto, deixa esquentar. Bacana de você utilizar, ó, meu amigo aí em casa, uma pinça, tá? Então, vamos esperar que o nosso óleo aquecer. A gente testa com um pedacinho, ó, encosta. Quando você ouvir aquele creptar, vai estar legal. Então tem que cozinhar com o ouvido também. E nós vamos testar pegando o frango, né? Vamos lá, ó, com o ouvido, hein, ó. Dá uma olhada, ó. Vamos ver se já tá bom. Escuta aí, ó. Pegou, aí ó, creptou, tá legal. Gordura, né? O óleo bem quente. E aí nós vamos fritar nossos pedacinhos de frango aqui, ó. Deixando eles bem douradinhos. Vamos dourar de tudo quanto é lado. Aqui, ó. Deixa ele bem fritinho. Olha que coisa deliciosa, olha. Já tá ficando com fome aí, né? Esse aqui é um pedação, hein? Esse daqui é o do nosso câmera aí, o Barbosa aí, ó. Barbosa, eu vou falar, viu? Esse gosta de comer, viu? Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Bem bonitão. Pedação simpático. Olha que maravilha. E vamos deixar fritar. Até dourar. Nesse ponto, nós vamos flambar, gente. Agora, presta atenção aqui que eu vou te ensinar a forma de flambar bem legal, segura, né? Ó, acende uma boca de fogão. Aqui, ó. Vou acender essa menorzinha aqui, vamos pra cá. Ajeitar ela aqui. Olha lá, vamos acender essa boca de fogão. Pega uma concha, coloca o conhaque na concha. E aí nós vamos colocar o conhaque, ó, na concha em cima do fogo, ó. Deixa aqui até você ver que pega fogo. Na hora que pegou fogo, a gente vai derramar aqui em cima do nosso frango que nós queremos flambar, ok? Pegou fogo, ó, joga aqui, ó, olha que maravilha, esse flambou legal, hein, esse flambou bem, ó, sentiu? Nesse ponto, o que que eu vou fazer? Vou entrar com vinho tinto, pode entrar com vinho tinto, entra com vinho tinto, ó. Esse daqui é para fazer fumaça, né? Entrei com vinho tinto seco, vamos deixar secar, né? Nesse ponto aqui, o que que eu vou fazer? Vou entrar
com o caldo. Deu uma boa evaporada, eu já não tô mais sentindo o cheiro de álcool do vinho, tá? O que, que eu vou fazer? Vou entrar com o nosso caldo de aves, ó. Entrou com o caldo de aves. E a gente vai deixar cozinhar, né? De quando em quando, a gente dá uma viradinha, né? Aí dá uma viradinha aqui para os pedaços ficarem dentro do líquido, né? Eu vou colocar o nosso buquê garni. Buquê garni nós já demonstramos, você encontra no nosso site. Mas falo rapidinho para vocês. Folha de louro, talo de salsa e galinha de tomilho. Amarrou com uma linha, coloca aqui. Vai dar um aroma, né? Todo especial, né? E um sabor todo especial pro nosso coca au vin. Ao longo da cocção, aquilo que eu falei, né? A gente vai cozinhando, ó, vai dando umas viradinhas, ó. Vira para quê? Para ele cozinhar dentro do nosso molho de vinho, né? Aqui, ó.